Bom, só vim aqui para fazer a abertura dessa aula que vocês vão fazer. Vocês vão fazer uma parte aeróbica no início da aula e depois vai mudar para uma outra, que é a parte do Pilates, de alongamento e tudo mais. Mas é uma aula que vai fortalecer bastante vocês, tá? Espero que vocês gostem e vamos conversar no chat. Vou estar junto com vocês lá. Um beijo, boa aula para vocês, tá? Puxa de novo! Muito bem! Olha pra lá, pra cá. Acho que faltou um lado, né? Vai, volta. Faltou, né? Puxa o outro lado. Pra quem não fez. Muito bem! Olha pra baixo e pra cima. Barriga, balança, tem um monte de vídeo. Vai devagar, hein, dona? Tem um monte. Dona Nativa tá zero bala. Parou, puxa, como é que é? Aqui, ó. Ah, não, você tá aparecendo. Fica aí. Troca de lado. Ai, meu lado. Vai, continua. Eu também. Muito bom. Puxa lá em cima. Isso. Estica. Puxa de novo. Quer dançar e comer comida? Desce, joga o braço lá na frente. Sobe lá na frente. Isso. Beija a barriguinha. Puxa. Puxa na esquerda. Oh, meu amor, você tá séria. Põe o queixo no peito, joga o bumbum lá pra trás. Muito bem. Voltou, dobrou o gelinho, subiu. Respira. Assopra. Respira. Sopra. Mais uma. Sopra. E de novo. Muito bem. Só segura o leve. Segura. Só um. Puxa. Ai, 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 eu tô sentindo,
Olha que bom trabalhar aqui, ó. Você ganha doce. Thank you.
acho. Abre bem o braço. Manda lá pra cima. Cotovelo lá atrás, ó. Vai sentir lá no ombro. Fica. Parou. Balança. Yeah.
atenção vocês aí em casa, que eu não tô aqui como eu tô com elas, ó, tá todo mundo aqui. Presta atenção, tá, gente? Muito na barriga, no quadril, encaixadinho, na sequência da respiração. Então eu tô fazendo essa aula exclusiva pra vocês, mas aproveitei pra fazer com elas. E atenção na barriga, tá? Ó, estica, gostou. Virar amigos. Estica bem, tenta tirar o calcanhar do chão. Põe as mãos no chão, respira fundo. Assopra, projeta o pescoço pra frente. A Vilma ficou? A Vilma ficou, tá lá. Ai, uma boa ideia, Vilma. Quem quiser, por favor. É que ela vai pegar o kefir. Tira o sapato, ela veio pegar o kefir. Eu também. Sobe. Ai, que delícia. Ai, não, não vai dar nem pra ficar de meia. Ah, eu também fico de meia. Ai, que delícia. Puxa. Vai, Marisa, vai lá na frente. Aí. Queixo no peito. Dói, dói mesmo. Dói, né? Aí, volta. Braços lá atrás. Respira bem fundo. Projeta os ombros para trás e queixo no peito. Quer dizer, queixo no pescoço, nunca no peito, né? A Rosa ficou. A Rosa ficou. Junta o pezinho. Isso, aí, relaxou. Traz a borboletinha. Isso. Oi. Depende. Você tem que sentir esse limite. Mas você não vai sentir. Respira. Puxa. Queixo no peito. Tenta forçar para encostar os cotovelos no chão. O meu, quando tá atacado, eu não faço. Aí volta, quando é, porque tá quando tá inflamado mesmo, não é indicado. Segura aqui dentro do pezinho, ó. Estica o máximo que der. Isso, mantém o tronco reto. Respira fundo. Assopra. Isso, assim mesmo. Aí volta. Ai, troca de lado. O meu dá um, dá um nó às vezes. Aqui embaixo. É, ela faz assim. Parece que ele tá aqui, ó. Não, ele, um músculo sobrepõe o outro. Acho que é um problema. Eu pensei agora que deu nó aí embaixo. Ô, Mário, o que que dá nó aí embaixo? Aqui, tá, ó. Tá dando nó aí embaixo. Na coxa. Só na coxa. Respira. Ai, ai, ai. Assopra, desce de novo. Muito bem. Pode deitar, barriga pra cima. Lembrando o seguinte, gente. No Pilates autêntico, não existe esse tempinho entre um exercício e outro, tá? Terminou um, começa o outro. Mas como nós vamos fazer isso? Com tempo de repetições de movimentos, porque o Pilates é uma aula que tem que fluir o movimento, tá? Vamos começar com o primeiro movimento. Pode deitar. Fox, dá licença um pouco. Vem pra cá. Não destrói o meu trabalho. Fica aqui. Isso, assim. Assim. Assim de lado, é. As pessoas querem ver ali, cara. Vai. Vai pra lá. Põe o queixo no peito. Tira sua bunda daí. Sai daqui, cachorro, velho. Ah, meu pai. Ó, queixo no peito, prende o abdômen, deixa o braço reto, estica. Ele chama ele de mexerica velha. É uma mexerica seca isso. Balança o braço, respira fundo. Assopra. Pilascão, vai. Pilates com cão. Pilascorro. Balança, respira 5 vezes, fundo. Ai, cara, não faz assim. Deixa eu fazer esse negócio. Ó, aperta um tornozelo no outro. Parou. Aperta um tornozelo no outro. Mantém a postura. Aí desce devagarinho a perna e o tronco. Respira, joga o braço atrás. Assopra, volta. Esse primeiro movimento chama-se os 100
que é como se fosse um aquecimento do Pilates, tá? Respira de novo. Muito bem. Sobe o tronco. Trouxe a perna. Olha o movimento primeiro. Eu vou respirar. Assoprar. Presta bem atenção que a minha cabeça está o tempo todo no mesmo lugar, ó. Vamos lá. Respira. Assopra. Respira, abre. Assopra, fecha. De novo. Bem devagarinho, vai, respira. Assopra. Olhando para o umbigo. Passa o braço por trás das orelhas. Isso, assopra, puxa bem. De novo. Só mais duas. Estica bem os braços. E a última. Parou na posição. Desce a perna primeiro. Depois o tronco. Por que que eu desço a perna primeiro, depois o tronco? Para que eu não force a minha coluna. Se eu desço as costas primeiro, automaticamente a perna pesa mais. E vai dar aquela forçadinha na coluna, tá? Respira de novo. Qual que é a altura da perna? Altura da perna? Depende. Quanto mais rasteira, melhor. Quanto mais baixa, melhor. Só não pode encostar no chão, tá? Muito bem. Segundo, terceiro movimento. Vai ser o estiramento de uma das pernas somente. A gente fez das duas. E agora vai fazer de uma. Respira. Assopra. Travou. Tirou a perna. Puxa. Estende a perna direita. Esquerda, perdão. Só que antes disso, presta atenção. A perna, ela não vai... Peraí, Fox, só um pouquinho. Ela não vai pra frente. Ela vai pra dentro, ó. Ela cruza pra dentro, tá? Ela não faz assim. Ela faz aqui, ó. Ela faz uma cruzada pra dentro do tronco. Os braços, olha aqui, ó. Ele não é assim. Cotovelo alto, mão contrária no joelho, mão da mesma perna no tornozelo. A gente vai assoprar, ó. Respira. Olha primeiro como é a execução do movimento. Não é isso aqui e não é jogando pro meio. É fazendo um cruzamento, ó. Com consciência, tá? Mantenha o cotovelo alto, mantenha a cabeça alta. Doeu? Parou. Desce e relaxa. Aí começa de novo. Nós vamos contar só em uma perna, 8 movimentos. Dá pra dar 8 de cada lado. Então vamos lá. Respira. Assopra, sobe o tronco. Segurou. Ficou. E respira. Assopra. Inspira. Devagar. Mantenha a postura. Respira, assopra. Inspira e assopra. Subam os cotovelos. Puxem bem os joelhos. Vocês percebem que quando assopra, o abdômen relaxa. A dor no pescoço é normal. 7 e 8. Acho que eu roubei para mais. Estende a perna. Desce o tronco. Respirou. Assoprou. Se fizer direitinho, já vai começar a dar uma suadinha de novo. Sopra. E assopra. Muito bem. Nós vamos fazer o exercício que é o rolar para cima. Esse exercício aqui, nem todos vão conseguir fazer. Então, vou mostrar duas vertentes dele. Presta atenção como é o correto. Vai forçar um tornozelo encostar no outro. Não precisa esticar muito o pé, só dá uma estendida assim. O joelho não é muito duro, ele é só um pouquinho tensionado, tá? Só mantém o joelho ativo assim. Aí vai respirar.
Não faz ainda. Assoprar. Respirar. Assoprar. Vai respirar. Descer. Se não der pra subir, vai pôr o pezinho aqui, vai respirar. Assoprar. Segurar, respirar. E assoprar. Tá? Também é difícil aqui. Tá bom? Mantém o tornozelo bem grudado um no outro. Vamos lá. Respira. Assopra. Respira. Assopra. Inspira. Desce. Inspira. Sobe. Respira. Nossa, tá duro hoje. Sopra. De novo. Desce. Mais uma. Assopra. Inspira. Meu pai. Sopra. De novo. Desce. Mais uma. Assopra. Inspira. Ai, assopra. Isso, de novo. Desce. E a última. Assopra. Subiu. Inspira. Desceu. Muito bem. Vira de lado, só pra sentar. Maravilhoso. Mantém as pernas assim. Nós vamos fazer aquele movimento. Vai subir o braço. Vou lá na frente. Subiu. Desceu, tá? Lembrando sempre que é coordenado com a respiração. Pezinhos girados pra cima. Pernas encostadas. O movimento pode ser assim também, ó. Não precisa ir até lá embaixo, tá? Só vai se você conseguir mesmo. Posiciona, braço atrás, respira. Trava. Vamos lá, subiu. Desceu. Subiu. Desceu. De novo. Mantém o pezinho pra cima. Encosta o dedinho da mão no dedinho do pé. Isso. Mantém os ombros rígidos lá atrás, ó. Sobe o braço. Sobe lá de trás. Respira. Volta. E de novo. Foi. Respirou. Voltou. E mais um pouquinho. E o último. Maravilhoso, relaxa lá na frente. Segura, respira fundo. Ah, eu quero comer 3 McDonald's agora. 3 McDonald's, 3 Big Mac. Completo, com todas as batatas e refrigerantes. Nossa, não é uma maravilha? Poxa, eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar o sanduíche. Eu cheiro ele como um alface. Não é uma beleza? Olha que beleza, gente. Ou você mastiga igual. Também, também. Nossa, que ideia. Tá só que... Que eu vou fazer o quê? Com o lanche que eu comprei? Você comprou e vai comer o alface? Não, eu só fico olhando pra ele. E aí, você faz o quê com ele? Eu como o alface e olho pra ele. Eu tenho certeza que eu vou estar comendo ele. Ah, não, tem um alface dentro dele. Eu pego aquele alface. Vai dar borracha de maionese. Tá ótimo. Vai doar o lanche. Segura, eu vou doar o lanche. Dá pro cachorro. Outro dia eu dei pro cachorro. Ó, essa daqui é o girar como uma bola. Ó, vem na pontinha do colchão. Tem duas vertentes, ó. Bem na ponta do colchão, ó. Senta lá na ponta, lá na ponta. Isso, vai lá pra pontinha do colchão, senão vocês vão cair fora do colchão. São dois jeitos pra fazer. O correto é aqui, ó. Respirar. Descer. Voltar. Tá todo o controle no abdômen. Foi. Voltou. Você parece uma bolinha. É uma bolinha mesmo. Respira. Foi. Voltou. Olha o segredo. Grudar um joelho no outro. Forçar mesmo um joelho no outro.
e puxar a barriga para trás, tá? Se der, põe só a pontinha do pé assim e volta. Aí, se não der para fazer assim, não tem problema, né, gente? Faz do jeito que vocês conseguirem. O importante é fazer o rolamento para trás, que vai massagear a coluna e trabalhar o baixo ventre. Eu adoro essas palavras. Vai. Olha a Carola! Foi. Segurou. Ó, o cotovelo lá em cima. Aí foi de novo. Aí, Pri. Mantém o pezinho esticadinho. Gruda o tornozelo no osso, senão não vai. Aperta, sente a virilha apertada. Foi de novo. Segurou. Olha o controle do abdômen. E mais uma. Segurou. Aí, tá ótimo. Só mais duas. Foi. Foi. Olha pro umbigo. Outro segredo de novo. Foi. Parou. Maravilha, joga atrás. Respira. Assopra. Tem um outro que é assim, olha. Vai. Volta. É bonito, né? Segura. Opa! Muito bem, ficou. Só falta você arrumar uma barra de 10 centímetros. Só. Junta bem, olha, joga bem pra trás. Agora vamos fazer algumas coisinhas da yoga, tá? Só posso chegar até aqui no Pilates com vocês hoje. Respira. Assopra. Encaixa o quadril e vem tirando. Sobe. Tenta encostar o dedinho lá no chão, ó. Põe a mão no colchão. Projeta o ombro para trás. Queixo no peito. Estica a perna. Respira. Força um pezinho no outro assim, grudadinho. E desceu. Respira. Foi lá embaixo. Subiu. Desceu. Mão lá atrás de novo. Bem atrás, bem grudadinha. Subiu. Ficou lá. Respira. Trabalha a musculatura dos punhos. Pode ficar aqui só se quiser, ó. Importante é tirar. Estica bem o braço. Essa dor no antebraço, no cotovelo, é normal. Relaxa, é normal. Essa musculatura daqui, ó, tem que ser trabalhada. E é no Pilates que trabalha, é na yoga que trabalha. Virou. Quatro apoios. Nós vamos relaxar o ombro, subir o ombro, tá? Só um movimento nos ombros. Respira, assopra, desce. Sobe. Isso, de novo. Sobe, encaixa o quadril. Desce, sobe. Mais uma. Sobe. Muito bem. Parou lá em cima, respira fundo. Sopra. Vem tirando a perna direita. Segura. E mantém lá em cima o braço esquerdo. Olha pro chão. Respira. Força os dois para subir. Aí equilibra. Respira. Estica bem braço e perna. Joga para os lados. Ah! Voltou. Relaxou de volta, abaixou. Segura lá embaixo um pouco, joga os braços atrás, fica. Respira. Assopra. De novo. Mais duas. Respira fundo. Assopra fundo. De novo. Apoiou, afastou os joelhos e vamos tirar a perna esquerda. Respira, assopra, travou o abdômen, travou o ombro, tirou, subiu. Se estiver tudo travadinho, nem balança. Contrário, Pri, é o outro braço. Não. Agora o outro, mantém essa perna, braço contrário da perna. Isso aí, olhando, esforça pra cima. Imagina que alguém está puxando a mão para lá e o pé para trás. Respira.
Assopra. De novo. Abriu. Segura. Voltou. E relaxou. Puxou embaixo. Segura lá embaixo. Fica 4 respirações. Assopra. De novo. Assopra para conseguir encolher o umbigo. Mais uma. E a última. Mãozinha lá embaixo, lá na frente. Subiu. Apoia o pezinho no chão. Tira. Fica lá. Desse jeitinho aqui, ó. Ó o quadril. Encaixa. E ó o ombro. Sobe. Empurra bem o chão. Força o calcanhar para encostar no chão e fica aí. Respira olhando pro umbigo. Assopra. Mais uma. Mais uma. Muito bem. Estamos na postura. Tira a perna direita do chão. Só um pouquinho aqui, ó. Segura aí. Fica. Respira. Voltou. Troca a perna. Mantém a postura do ombro. Vamos fazer a sequência toda. Não esmorece, não. Vai. Respira. Sopra. De novo. Voltou. Dobrou os joelhos. Relaxou na posição inicial. Ficou embaixo. Respira. Assopra. De novo. Sopra. Mais uma. Assopra. Muito bem. Apoia a mão no chão e os cotovelos. Põe a testa aqui embaixo. Não é bem a testa, tá? É um pouquinho acima da testa. Tirou. Joelho do chão. Fica lá. Respira. Assopra. Inspira. Não deixa os ombros se aproximarem da orelha. Não pode fazer isso. Tem que jogar o ombro lá para trás. Força, encaixa o quadril. Não arrebita o bumbum. Segura aí. Relaxou. Abaixa. Respira fundo. Sobe o tronco. Toda vez que faz uma pressão com a cabeça, a gente sobe ela, aí volta. Respira na posição embaixo. Assopra. Muito bem. Voltou as mãozinhas. Cotovelo novamente. Sobe a mesma posição, apoia o pezinho. E vamos tirar a perna direita e manter lá em cima o máximo que der, tá? Põe a cabeça. Subiu. Encaixou o quadril, tirou. Segura lá. E agora o calcanhar, força para encostar lá embaixo. Ficou, respira. Um. Dois. Três. E quatro. Desceu. E abaixa tudo, sobe a cabeça, respira. Desceu de novo. Volta para a posição, fazer a perna esquerda. Apoiou o pezinho, subiu, encaixou o quadril, tirou, encaixou o pé lá embaixo. Ficou. Um. Dois. Três. E quatro. Desceu. Trouxe a perna.
Sobe o tronco. Respira fundo. Que horas são? Será que já estou me perdendo? 5 para as 10. 5 para as 10? É. Gente, como foi rápido. Alonga. Eu fiz tudo o que eu queria, tá? Desce, poxa! Nem alonga! Mas é porque começou 8h30, Mara. Foi, né? Foi, foi, foi. Foi. Segura. Tenta encostar uma palma da mão na outra, fazendo o dedinho pra cima. Assim, Marisa, encosta, ó. Engancha. Isso. E força pra trás os ombros. Aí solta o braço, deixa aqui nas laterais, fica um pouquinho embaixo, assopra, de novo, maravilhoso, vem subindo, pode apoiar os pezinhos no chão, vem saindo do chão, esticando a perna, fica a perna esticadinha, mas o tronco baixo assim, tá? Fica embaixo ainda um pouquinho. Empurra a nuca em direção ao peito. Isso. Tenta encostar a testa no joelho. Dobra o joelho. Soltou, mão no chão. Esticou as perninhas. Vem subindo bem devagarinho. Bom dia. Bonitinhas. Voltamos. Isso aí, respira fundo. Desceu. Joga a perna direita atrás. Respira. Desceu. Volta. Joga a esquerda. Prende o abdômen, inspira. Ai, olhar pra nuvem me dá tontura. Desceu. Isso mesmo. Respira. Entrelaça os dedos. Deixa apontado pra cima. Joga pro lado. Inspira, olha pra cima. Volta. Travou. Pro outro lado. Inspira. Travou. Joga. Olha pra cima. Respira. Volta. Subiu. Respirou. Desce. De novo. Mais uma. E a última. Segurou a mãozinha. Namastê. Maravilhoso.